Estamos hoje aqui na Saba, um Fórum de Desenvolvimento Econômico, Oportunidades e Financiamentos, projeto Rio Grande do Sul Sustentável. Paulo Sérgio, primeiro quero, Paulo Sérgio Pinto, vice-presidente da Rede Pampa, parabenizar mais uma vez, um momento de reflexão, porque a economia esboça uma reação. Reação, isso pressupõe crédito para crescimento, para desenvolvimento. Momento hoje de uma reflexão sobre oportunidades de financiamento. Pois é, nós, a princípio, nessa parceria com a Assembleia Legislativa do Estado e a Secretaria de Desenvolvimento Econômico e Turismo, nós queremos trazer esta visão nacional com Paulo Ebel, que hoje é um dos homens mais importantes do Ministério da Economia, um gaúcho. Desburocratizar o Brasil, né? Não, o objetivo é esse, facilitar as coisas, celeridade, né? Nós precisamos realmente ter mais, ter mais celeridade. Então, nesse contexto, nós precisamos ter uma visão do Estado maior das finanças públicas do Estado. Por isso está aí o presidente do Banrisul, Cláudio Coutinho, por isso está aí no Luiz Corrêa Noronha, do BRDE, Janete Lontra, do Badesul. Aí está um economista para trazer essa visão do Estado, que acontece por aqui, comparado com o nacional, que é o Antônio da Luz. E a Camila Costa, que é do BNDES, tá? Que muito, muito nos orgulha ter vindo. E o governador encerra, né, todo esse contexto que aqui vamos falar. E trazendo essa luz, onde os juros precisam chegar até a sociedade, é muito bacana ver a Selic cair, beneficia os títulos da dívida pública, mas nós precisamos ter taxas condizentes de juros nos cartões de crédito, precisamos ter taxas condizentes de juros no cheque especial. Então nós temos um leque de coisas para saber, e mais do que isso, oportunidades. É isso que nós estamos em busca. O empreendedor também é chegada a hora de ter também, fazer usar um crédito responsável, né? É verdade. O problema, a população brasileira, que durante o período da Revolução da Redentora, ela aprendeu a poupar. Depois, com o advento do PT, se abriu um leque de oportunidades através do crédito em abundância. Só que foi exagerado, a população se endividou. Então temos uma população endividada que gerou lá uma expectativa de economia que na realidade era maquiada pelo crédito, né? Hoje as pessoas estão se readequando a essa nova vida, renegociando suas dívidas para aí sim, e a partir daí, passar o empreendedorismo. Mais uma vez parabenizar a Rede Pampa, Paulo Sérgio Pinto aqui, que nos traz luz ao desenvolvimento e ao crescimento do Estado do Rio Grande do Sul. Obrigado.